bom, boa tarde. Obrigado. Quem vive sempre aparece. Usa esse mic ou esse aqui já? Está aí, demorou, mas chegou. Pode sentar aqui. Vamos lá, boa tarde. Está em casa. Ai, meu Deus. Música linda. Uma homenagem ao seu pai. É a pessoa da minha vida. Por que olhos azuis? Porque ele tem um coisa. É simples, não é? Não está a fazer. Contas literalmente a tua história de vida. Yeah, porque o meu pai é o ser humano que eu gostaria de ser. Até hoje ainda em tudo este filho das duas. Nós somos todos, pelo menos as pessoas do meu meio, as pessoas que cresceram comigo, nós crescemos de uma forma muito nossa e por isso é que nós não vivemos. Por isso não tem como deixar ser filho.